Ministro Petróleo e Recursos Minerais Ateten, processo desmantelamento da plataforma Campo Baio Undan, Rahulao, no Bel Finaliza e Tinang Oen. Ia discussão lá, mas claro, a companhia Santos, a Nessa, é proponente da Idané, e da Naim, ela projeto de desmantelar a plataforma, seja contato com a autoridade nacional para fazer tecnicamente, administrativamente, o processo de lavoi. Mas né, faz parte da boa tida que natural se acontece também, menos e vai um damos reduzir a carbono em termos de produção e nem que tem que ser desmantelado. Antes nemos, governo anterior aprovou na decreto-lei com o desmantelamento do equipamento produção no exploração mina e campo Baio Undan. Tirados nebe ia durante ne mina e campo Baio Undan contribui receita ba cofre estado Timor-Leste quase bilhão tol nulo. Aderito Simenes, bem-vindo Simenes, GMN.